aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays aqui, tô trazendo o primeiro vídeo aí do que pode se tornar uma série pra gente de Far Cry Primal aí pessoal. Então, vamos iniciar isso daqui sem muita delonga, vamos lá, novo jogo, dificuldade normal. Ah, vamos na normal mesmo, legendas português, animação de busca, ok, vamos lá, cadê, iniciar aqui. Sim. É que eu dei um play antes aí, pessoal, só pra mim ver como que era o jogo. Quem me acompanha no Facebook viu aí que eu postei algumas prints. E agora eu vou trazer aí pra vocês. Então, espero que vocês curtam. E vamos lá, iniciar essa nova aventura. Se vocês apoiarem, vai se tornar uma série no canal, beleza, pessoal? Então é isso aí. E vamos lá, Far Cry Primal aí. Um jogo que eu esperei bastante aí pra ter ele na minha conta aí. Far Cry Primal de PC. Vamos lá, 2016, hein? Então é isso aí pessoal, 10 mil anos AC antes de Cristo. E é isso aí, vamos lá iniciar nossa aventura. Espero que vocês apoiem o jogo aí. A gente tá rodando ele no Ultra. Depois eu só vou dar uma conferida no volume aí, se tá muito alto. Eu acho que tá, no fone tá bem alto, mas eu vou conferir depois no jogo. E vamos lá. Iniciando aí, ó. Winja. Mase Hazar. Mase Janas. Palhu Mansepa. Winja Dwashala Tusama Winja Urus Waidash Gwifa Haplaha Winjai Damsha Mabaya Kwama Udam Krauhadan Yaudan Isila Haskapuris Winjana Irakas Parash Nu Laukas Kwama Mash Apashkanti Winja Brashtar Balshayua Gwasha Isso aí pessoal, vamos lá, o jogo tá incrível aí. Vai iniciar aqui, não lembro como que inicia. Ah tá, vai iniciar numa partinha bem legal aí que eu foi na onde eu. Nossa, fiquei de cara com o jogo, ó. Olha esses gráficos, pessoal. Estamos rodando no Ultra, lembrando aí. Se vocês apoiarem, vai ter mais vídeos sim da série. Do que pode vir a ser uma série, né? Por enquanto é só um vídeo aí aleatório. Mas vai depender de vocês. Gosto muito do jogo. Gostei demais do jogo. Demais, demais. Assim como gostei, me impressionei com o American Truck. Também estou me impressionando com esse Far Cry Primal aí. Vale a pena, pessoal, gastar o dinheiro nesse jogo, porque o jogo tá incrível. Olha só, olha os detalhes do rosto do cara. Bom, os comandos eu já aprendi bem. Siga Dalso, fique agachado e siga Dalso. Vamos seguindo, esse daqui é o Dalso aqui na minha frente. Aqui nós temos a lança, ó. Olha os detalhes, cara, desse mato, dessas coisas. A
Achar mamutes pequenos separado da manada. Então comer. Vamos achar, o mamute vai estar. Ó. Nossa, velho. Olha esses mamutes. Tô indo, Dawson. Ó, deixa só. Antes de tudo aqui, opções. Áudio. Áudio. Volume geral. Dá uma diminuída aqui, ó. Música. Música pode deixar que não dá nada. Diminuída assim. Isso. Vídeo. Gráfico tá no ultra, ó. Qualidade gráfica ultra. É isso aí. Vou retomando. Bom, espero que não tenha ficado muito bugado minha voz no começo, porque tava alto, tava no máximo. Olha que da hora ver o elefante jogando terra pra cima. Nem eu tinha visto isso. Cadê o Dawson agora, velho? Deixa eu usar. Cadê o Dawson? Ah, tá ali. Já pode levantar. Agora eles vão tacar fogo ali, ó. Vai espantar. Agora já era, hein? Agora é com nós. Deixa com nós. Vamos lá. Opa! Sai, mamutinho. Mamutinho, cabe. Vai matar nós, velho. Última lança, velho. Foi ruim. Catei outro aqui, ó. Mamutinho. Vem cá. Nossa, no olho, velho. Sai. Já era, velho. Já era, foi pro ovo o mamute, cara. Boa caça, irmão. Valeu. É nóis, parça. Precisando, tamo aí. Ó o mamute, velho. Olha esses detalhes, cara, dos pelos. Andar livre. Ah, eles falam tigre igual a gente, velho. Eita, pegou a mulher. Pegou. Vai. Eita, carambola. Eita, ficou feia a coisa, velho. Eita, pegou. Toma aí, tigre. Se eu pudesse, ó, eu ia lá atacar, mas o jogo não deixa. Ferrou-se-o. Eita, nossa. Tem a cara na gaia, velho. Desgrilo, velho. Eita, só bate a cabeça, velho. O cara azarado. Deve estar parecendo um time neutro uma hora dessa. Com a cabeça gigante. Vamos lá. Estamos acordando aqui, ó. Onde é que eu tô? Carinha aí, nossa, bagaço bonito, velho. Olha esses gráficos, cara, que impressionante, velho. Não para atacar. Acha a terra de ouros, ache nossos irmãos Windia. Perdido, Windia. Faleceu. Faleceu, velho. Nossa, virou a butuca do Zóio, é? O Schlaudraguash. Um índia a menos, hein? A mais não, né? Morreu, como vai ser a mais? Uru Shanti, a tigre Shantir, Tatista Dawson. Bom, então vamos lá catar uns materiais aqui, né, pra gente tá fazendo arma. É, eu sei que você precisa de arco, cara. Calma aí, né, precisa de... Isso. Daqui, ó.
Ardósia. Ardósia eu acho que só usa na hora de fazer o arco, hein? Apesar que o arco nem quebra. O que gasta é só as flechas. Bom, vamos lá. Então, nossa primeira confecção aí que nós vamos aprender agora é o fazer o arco. Beleza. Já entortou. Far Cry no PC. Prime, né? Far Cry Primal. No PC. Beleza. Agora já era, né? Apoio. Parti e atra Dawson. Caçando. Para caçar com eficácia, aproxime-se de sua presa devagar e aperte C para agachar. Segure V. Ah, tá. Beleza. Opa, tem barulho de bicho aqui, hein? Oh, não é isso daqui, não? O que é aquilo ali? Eu preciso ver. Não é nada. Bom, vamos caçar aqui agora um animalzinho. Pra gente já ter o que comer, né? Subir aqui, ó, sobe. Nenhum movimento até agora. Só umas pedras, umas. Opa, tem um bicho ali, ó. Vamos ver se tem mais algum aqui mais perto. Tem aquele ali, ó. Tá indo lá, ó. E caramba, fiz barulho, velho. Já era, já era, já era, já era. Ela tá correndo lá, ó. O rastro de sangue dela. Esperar um pouco. Tem bastante aqui, ó. Tombou, tombou ali em cima, ó. Pegar a flecha. E já fazer o estrago aqui, ó. Beleza, falta mais duas cabras aí. Vamos ver se eu vejo alguma se mexendo por aí. Difícil achar aqui, hein? Não sei nem pra. Ah, estão ali, ó. Tem uma ali, ó. Caramba, saiu da mira. Cadê essa cabrinha? Nem precisa. É só seguir o rastro dela. Tá, caramba. Correu, hein? Caiu aqui? Caiu aqui, ó. Pode tirar a visão de caçador. Escalpela estranha. Duas, beleza. Falta só mais uma. Opa. Vamos ver se nós vê outra aqui, né? Vamos ver. Difícil, hein, achar essas cabras. O jogo tá meio laranjado, né? Olha só, rapá.
Só seguir, caiu. Vá livre. Já era. Noite chega. Preciso de abrigo. Ah, pra lá. Agora aqui, ó. Tem mais. Deixa eu catar mais um pouco dessa madeirinha aqui, ó. Essa madeirinha, não sei porque, mas eu acho que ela vai ser boa pra... saber. Vamos lá. Aperta as teclas sem querer, já abriu uns negócios meio doido aí. Olha, cara. Que da hora. Vamos lá. Onde que é pra ir? Aqui. Aí, ainda bem que eu catei madeira, ó. E já escureceu. Cadê o fogo? Ah lá, ó. Fosse fácil assim, acender uma fogueira com pedra. Dando aquela aquecida. Isso. Winja Hadasta. Achou uma flecha. Panti Shastango. Wajra Tatichamahapur Baram. Fácil. Ah, tá. Ó, que da hora. Ó, véi. Da hora, hein? Ele foi fazer tacap, não sei o nome, com fogo. Então, beleza. Agora o que nós temos que fazer? Pra lá? Purchas da guastro d'água. É. Olha, véi! Essa parte que eu não tinha feito ainda não. Opa! Pegada, hein? Que é aquilo ali? Ixi, véi! Um tigre, cara. Ainda bem que foi embora. Tem um espaço, ó. Siga os rastros, Windia. Vamos seguir esses rastros aqui, ó. Passou por aqui, hein, ó. É sangue? É sangue, velho. Yudicha. O luto aqui, pegadas longas. Lá na frente. Palo Winja Guan. Morte por Winja é forte. Winja? Winja que fala, sei lá. Ah, peraí. Nossa, segura. Estamos seguindo as pegadas aqui.
Sai fora pra lá. Vazou. Vai, sobe. Esse lugar, velho. Tá pegando fogo aqui. Vai pegar fogo no negócio todo. Madeirinha. Pulou ali, ó. Caramba, esse negócio aqui é meio embaçado, hein? Tem que ficar seguindo aqui, cara. Procurar. Carne, duas carnes. Beleza, tá bom. Já tá cheia de... Tá sangrando, ó. Pê, que lugar que é esse, velho? Olha só, cara. Um ratinho. Naquele tempo já tinha rato, velho. Gordura animal. O que é que tem gordura animal? Aperte. Ah, tá. Peraí. Não preciso desse fogo aí não. O que eu preciso mesmo é ver onde ela, essa pessoa foi, né? Perto aqui. Ai, caramba. Fica toda hora metendo fogo nesse coisa aí não vira, né? Tá, deixa eu pegando fogo mesmo. Vamos correndo aqui porque tá demorando essa caverna aqui. Mão, ó. As mãos aqui. Dá medo, velho. Pelo que eu vi nos vídeos, tinha crocodilo. Ah, não sobe não. Tá, pegou o tigre, cara. Ó, a mão aqui, ó. Ixi. Já era, velho. O tigre fez a festa. Tigre! Atrás do seu! Vai. Vai pegar, velho. Eita caramba. E
E ela fazendo barulho, coisa de tigre. Olha, olha que gráfico, velho. Terra de ouros, descoberto. Nossa, velho, que da hora, cara. Ouros. Ninja. Na orrospi? Palu. Sashwalim shalam. Takar hasam. Saila. Tigri chawasu tii bayamartis. Tigri udam daf. Udam shaus. Dausam. Preciso. Eita, pega, ela tá arrancando a orelha dos caras. Utakar ulimuan. Ku, ai kagwasta. Ó, esse corte aí, tendência, hein, cara. Mi. Kawa. Ahatra. Guama. Guama. É isso aí. Bom, pessoal, o restante nós vamos continuar no próximo vídeo aí, se tiver, beleza? Então, espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, dê aquele like. Se não for inscrito, inscreva-se para estar recebendo todos os novos vídeos. Então é isso aí. Falou, valeu, abraços e fui!